Olá, eu sou a Poliana e este é mais um vídeo do Veda. Hoje eu vou mostrar um pouco da pesquisa em relação aos livros. A pesquisa é importante tanto sendo um livro fantástico ou não. É importante para cada escritor pesquisar um pouco sobre o mundo que quer escrever ou tentar criar um novo mundo baseado ou não na vida real. A pesquisa é um dos pontos principais do livro, porque é nela que você vai fundamentar tanto a cidade, o ambiente que você quer colocar, quanto se você quer criar um novo mundo, enfim. É importante saber de como rege as leis para criar um novo mundo, entendeu? Aquelas. Mas enfim, e hoje vamos pesquisar um pouco das coisas que eu preciso aqui para o meu livro. Bem, como vocês sabem, o meu livro ele vai se passar em um mundo paralelo, ou seja, a minha pesquisa vai ser relacionada a ambientes que são machistas e como eles seriam se fosse igualitário, tá? Então vamos começar aqui. A história vai se passar em Brasília, então vou pesquisar monumentos importantes, isso, aquilo, que tem aqui em Brasília. Como eu não sei exatamente os pontos específicos que eu quero passar na minha história, então eu vou simplesmente pesquisar essas coisas de quais locais foram construídos por homens, o que está acontecendo, e depois disso, desse local, pesquisa de local, eu vou para pesquisa mais política, vamos dizer assim. Vamos lá. Locais. Acho que eu vou pegar um pouco da história de Brasília, né? Porque, querendo ou não, eu tenho que pegar lá do início. Seria importante pegar lá do início do mundo, né? Mas, enfim, é muita coisa, então vou focar mais em Brasília. Vamos aqui pro documento. Minha porta eu acho que vai atrapalhar, calma aí. Enfim, o que que eu vou colocar aqui nessa página de pesquisa? Coisas, tópicos que eu quero saber em si. Então, vou ter que pesquisar a história. História do Brasil. Quando os portugueses vieram pra cá. E de Brasília. E de acordo com a história deles, criar um mundo mais igualitário, onde as mulheres sempre participaram de eventos e coisas que apenas os homens podiam participar naquela época, sem essa distinção de o homem superior à mulher superior ao homem, tipo, sempre desde o início igualitário. Eu também quero colocar um pouco da história de eles já tentaram fazer um mundo machista, só que as mulheres se rebelaram, enfim. Eu também quero colocar isso no livro. Então, por isso que eu quero a história do Brasil e também além da história de Brasília, do Brasil também. Então, eu vou usar esse tópico aqui, que
que eu acho que é importante. Ele também fala um pouco do Brasil, né? Ctrl C, Ctrl V e do Brasil. Vou ver se tem se história. Brasil. O Brasil Escola e a Wikipédia são os melhores, na minha opinião. Mas eu quero pegar mais Wikipédia porque ele é um pouco mais completo, né? Ctrl-C. Qualquer coisa, em outro momento eu pego de outros sites, enfim. Eita. Vou voltar aqui. Ctrl Provavelmente eu vou tentar. Se eu não conseguir achar aqui alguns monumentos importantes, inclusive eu vou ver aqui. E daí, nisso, eu vou procurar os que foram feitos por homens e tentar encaixar uma mulher ali no meio. Pegar esse daqui, que são os principais, né? Inclusive, eu já fui em alguns, então é mais fácil de descrever. História, monumentos. De Brasília. Ctrl V. Vamos ver se tem mais site. Aqui tem 14. De bike. Ah. Tá. Enfim. Né? Parece interessante, mas vamos ver. Olha, aqui praticamente foi tudo, praticamente, né? Mas eu não entrei em alguns, mas é bem legal também. Enfim, pegar esse site também. Ctrl-C, Ctrl-V. Aí aqui vamos para a política. Eu acho que eu vou pegar no dois sites mais ou menos e gostei desse daqui, do Brasil Escola. Interessante isso daqui.
Ctrl C, Ctrl V. É, como eu disse, eu vou pegar aqui nesse vídeo apenas dois links de cada. Então, foi História, Monumentos, Política. E daqui tem a cultura, né? Que eu vou pegar. Tinha fechado. Cultura do Brasil. Aí eu vou pegar um pouco da cultura, dos hábitos, enfim. Mesmo eu morando aqui, é bom saber um pouquinho mais. Porque, querendo ou não, a gente mora aqui quase nem sabe, né? Controle. Apesar que isso aqui eu acho que eu só vou pegar uma. E qualquer coisa, se eu achar que tá faltando alguma coisa, depois eu complemento. Eu vou deixar isso. Então, na minha pesquisa ficou o que exatamente? Ficou a história do Brasil e de Brasília, os monumentos de Brasília, política do Brasil e a cultura. Porque tudo isso, como eu vou fazer um mundo paralelo, eu preciso de cada detalhe dessas coisas para que assim eu consiga construir um mundo que esteja mais igualitário. É, eu tô falando muito igualitário, mas é a palavra que tem aqui, né? Enfim. Então, o vídeo ficou assim, também ficou bem rapidinho. E eu espero que tenham gostado. Se sim, deixa um joinha. Se você é novo no canal, inscreva-se aqui embaixo. Comente, compartilhe com seus amigos para me ajudar na divulgação e fazer com que esse canal cresça. Se expanda para novos leitores. E é isso. Ah, lembrando que tá acontecendo o sorteio e o formulário tá aqui embaixo. E também não esqueça de me seguir nas redes sociais, porque lá eu comento um pouco da minha rotina, enfim. Principalmente no Instagram e no Twitter. Então é isso, um beijo, até amanhã. Tchau!